Já deu pra você? Eu vou impedir você. Pois eu estou esperando. Você não vai ganhar nada com isso. Fazer parte do Império vai deixar a Terra melhor do que ela jamais foi. Eu não vou deixar. Você quer morrer por esse planeta? Ótimo! O que são mais 17 anos? Eu sempre posso começar outra vez. Fazer outro filho. Que merda! Pai.